Lembra do compasso assim no pé de vento em casa cheia? Eu beijo o chão com o meu swing, é asa no joelho, aumento o som. Solta a cintura dura, fino, rebolada em beat, bamba e vacinado. Se tem vergonha, sanha, raça na cachaça, é drink, é um, e aí já era, já foi. Assim, no pé de vento em casa cheia, eu beijo o chão com o meu swing, é asa no joelho, aumento o som. Solta a cintura dura, fino, rebolada em beat, bamba e vacinado. Se tem vergonha, sanha, arrasa na cachaça, é drink, é um, e aí já era, já foi. Você tá errado, meu amigo, é melhor mexer primeiro as pernas. E vai subindo, requebrando no compasso acerto, passo no swing desse som. E vê se chama a menina do teu lado, atiça a chama, pé, cintura e rebolado. E deixa a vida descansar e aproveita o lado bom. E aí? E aí? Já era, já foi. Olá, o Arte no Ar está abrindo hoje. Sejam bem-vindos com a banda Odilara. Vem se esconder da chuva, vem, vem que eu quero esquecer. Meu coração vai nada bem, vem que a chuva traz você. E a gente gostaria agora de conversar com essa turma aí. Já deu para perceber que o som de vocês assim, é uma mistura de samba com outras cositas mais, né? Mas vamos começar aqui pela Andréia, conhecer um pouquinho. Quem que é você, Andréia? Como que você chegou na banda, na música? Pois é, eu comecei na música um pouco tardio, assim, vamos dizer. Eu comecei com 21, né? Na verdade, antes eu era tipo uma tiete. O Neto tinha uma banda, né? E, na época, a gente era namorado e tal. E aí, o que aconteceu? Eu era super tiete da banda, sabia cantar todas as músicas. E ia em todos os shows, lógico. E aí, acabou que a garota que fazia parte da banda saiu. E, na época, como a gente cantava muito as músicas, o pessoal falava, poxa, tem uma voz bacana, por que você não substitui, faz lá, entra na banda e vê o que, que vai dar? Aí, eu entrei. E nessa de entrar, acabei ficando e fiz da música a minha vida. Entrou pro meio musical. Pro meio musical geral. E aí, Neto, você que levou essa menina pro meio musical. E você, como é que foi? Pois é, eu comecei novinho. Novinho assim, né? Eu devia ter uns 12 anos. Sempre curti música e tal, sempre curti
filme, essas coisas, eu queria mexer nessa área. Aí eu, quando eu conheci o som do Raul Seixas, eu fiquei doido e tal, comecei a aprender violão. E aí entrei pra música, já comecei a compor, sempre curti compor. Antes de tocar violão, já gostava de escrever umas coisas assim também e tal. Então, se gritar no, na banda lá, toca Raul, você não vai ficar ofendido não, né? Não, vou não. De jeito nenhum. Falar com o Marcelo, que está ali no fundo. Marcelo, é prazer em vê-lo aqui, em recebê-lo. Ô Marcelo, e você? Está desde o início na banda também? Não. Um ano e meio, dois anos que eu fui convidado e tudo para fazer guitarra com os meninos. É, para trazer um pouquinho de rock para a banda, né? Que já tinha, mas para afirmar um pouco essa mistura, banda, né? Que você estava falando aí. A gente tem essa proposta mesmo de misturar e tudo. Mas a gente já era amigo, assim. A gente já era amigo através... São amigos da minha esposa, né? Aí eu conheci através dela. A gente já trocava figurinha e tudo. E pintou essa oportunidade de voltar a tocar com eles, assim. Ah, que beleza. O Gustavo está aqui do meu lado, né? O baixista. Tudo bem, Gustavo? Tudo bom, Théo. E você está desde o início também aí na Odilara? É, de uma certa forma, tem um tempinho bom que eu tô. Eu também tive minha fase de parceiro, né, de público da outra banda que originou essa. Uhum. Mas eu comecei na música como netão, bem jovem. Aos 13 anos eu já tocava, criei minha banda, que era uma banda de rock. E era guitarrista nessa época. Uhum. E foi aí que eu conheci o pessoal. E vocês todos têm uma coisa com rock, não tem? Ou a impressão minha? Você falou do Raul Seixas, você era influenciado, a banda anterior era de rock que você tocava, Neto? Era sim, era o Alarido, né? Era o Alarido. Era MPB com rock, assim, era uma onda, tipo, tinha samba no meio também, era uma mistura, uma coisa meio... moderno, assim. Então nós vamos conversar sobre o Alarido daqui a pouquinho, mas a influência do rock está na vida de vocês, né? Assim como o samba também, sempre teve presente. E aí acabou vindo a calhar, assim, a gente achou uma cara do Odilara no samba, misturando tudo isso. Na bateria, o Paulo, né? E aí, como é que foi sua... Como que você chegou na música? Eu comecei novo também, com 14 anos. Tinha uma bateria que ficou lá em casa, meu primo deixou lá, eu sentei e comecei a tocar, assim... intuitivamente. Também influenciado pelo rock? Também ou... influenciado pelo rock. Foi bastante pelo rock, assim. Tinha um irmão mais velho, tem um irmão mais velho que sempre trouxe os grandes clássicos do rock, de Beatles, a Emerson, Lake & Palmer e tudo mais. Uhum. E aí sempre ouvindo essa onda, comecei ouvindo mais os Black Sabbath, né? Iron Maiden, essa coisa mais pesada. E aí comecei a ouvir de tudo, né? Lá em casa a gente sempre ouviu muita música brasileira, meus pais e tal. E aí eu comecei a tocar autodidata e eu fui estudando e aprimorando. E aí pessoal, você está desde o início na banda? Desde o início na banda. Na verdade, o Alarido já é de mais tempo, né? Tinha outro baterista antes. Uhum. E aí eles estavam precisando de um baterista e eu fui, né, receber uma ligação do Neto. Ele acabou... tinha uma triagem de bateristas lá, acabou me chamando e gostou do meu estilo. Então eu queria vestir a camisa. Você fez um teste, hein? Fiz um teste. Ô, Neto... tem muito tempo, né? Ô, Neto, queria conversar com você. Você começou a falar do Alarido. Nós vamos falar um pouquinho mais para frente sobre isso, que eu queria ver essa influência, essa mudança, né, do Alarido para Odilar, essa brincadeira que vocês fizeram, inclusive, com o nome. Agora eu quero dar um toque para os nossos espectadores sobre uma campanha que a gente está fazendo aqui, chama Campanha Faço Parte, que na sua missão evangelizadora abraça novas frentes de trabalho e está contando com você. Ela está ajudando na construção da Catedral Cristo Rei, na manutenção dos veículos de comunicação aqui da Arquidiocese, inclusive aqui a TV Horizonte, e a revitalizar aquele belíssimo santuário estadual de Nossa Senhora da Piedade lá em Caeté. É uma nova missão para novos desafios que precisam de muito mais pessoas apoiando. E por isso você está sendo convidado a fazer parte dessa história que está sendo escrita aqui na Arquidiocese. A sua doação pode ser feita por meio de um boleto mensal ou por um depósito bancário. Todas as informações estão pelo telefone 31-3209-3559. Faça parte você hoje mesmo. Bem, vamos encerrar esse bloco com mais uma música. O que a gente vai fazer agora, Andréia? Agora a gente vai fazer uma música nossa também, que se chama Vem Se Esconder. Ah, beleza. Depois a gente continua no próximo bloco a conversar com o Odilara. We'll be right back.
você, o mundo nem parou com o som da chuva que chegou aqui. Veja, meu bem, o mundo reparou na luz dos olhos meus ao ver você. Vem se esconder da chuva, vem, vem que eu quero esquecer. Meu coração vai nada bem, vem que a chuva traz você. Veja você, o tempo nem parou pro som da chuva que chegou aqui. Veja, meu bem, o tempo se acalmou com a luz dos olhos meus ao ver você. Ah. Vem se esconder da chuva, vem, vem que eu quero esquecer. Meu coração vai nada bem, vem que a chuva traz você. Vem se esconder